fazer barulho, vamos fazer barulho. Fazendo barulho de hoje está especial Convenção Shalom 40 anos, um evento que aconteceu em Roma no último final de semana, até quarta-feira, até o último dia 28, onde peregrinos da comunidade Shalom do mundo inteiro estiveram reunidos, principalmente para o encontro com o Santo Padre, o Papa Francisco, que recebeu a comunidade Shalom em audiência particular na Sala Paulo VI. Nós pudemos rever alguns desses momentos hoje, mas ainda temos coisa para ver, né, Delny? Temos sim, e no último dia de peregrinação, os participantes da Convenção Shalom foram a Assis e tiveram essa experiência de amor a Deus, pobreza, que testemunham também da vida de São Francisco de Assis. E a gente agora vai conferir alguns momentos marcantes desse dia. Estamos aqui para sermos enviados em missão. Estamos aqui para, tendo recebido essa efusão no Espírito Santo que foi esta convenção, podermos partir em missão, podemos assim sair, ao sair desta igreja, ao sair por aquela porta, sair com o nosso coração transformado e com o nosso olhar voltado para a humanidade. Sim, porque nós temos também, a nossa responsabilidade é com Deus, a nossa responsabilidade é com os jovens, é com os pobres, mas é com toda a humanidade. Responsabilidade com toda a humanidade. Nós estamos aqui na casa de São Francisco. Que grande graça, não é verdade? É uma graça assim, que não tem tamanho. Estamos na casa de São Francisco, Basílica de São Francisco. Aqui embaixo está o túmulo de São Francisco. E, interessante, Francisco, em um livro de Inácio Larrañaga, mostra Francisco sendo estigmatizado no alverme. Estigmatizado, recebendo os estigmas nas mãos e nos pés, os estigmas de Cristo. Tem até alguma imagem aqui, cadê? Está em algum canto, depois vocês procuram, porque eu não tenho mais tempo não, né? Então, Francisco foi estigmatizado no alverme. E diz, não olha não agora, senão você vai perder o que ele disse. Depois você procura, não procura agora não. Está todo mundo assim, ó. Não procura agora não, depois você procura. Diz esse escritor que Francisco, ao ser estigmatizado, ele dizia: eu quero gritar e cantar somente a frase mais bela, com o nome mais belo do mundo: meu Senhor Jesus Cristo, meu Senhor Jesus Cristo, dai-me, Senhor, a graça de sentir todas as dores do mundo, dai-me a graça de sentir todo o teu amor pelo mundo. Dai-me, Senhor, a graça de, por minha pobre oferta, ver os homens todos salvos. Veja o que era a estigmatização de Francisco. Ele queria experimentar na carne dele a dor da humanidade que padece hoje, no tempo dele, no hoje dele, e o amor que Deus tinha por essa humanidade. O mesmo amor que Jesus experimentou na cruz para salvar todos eles, porque para arder no coração dele o desejo de salvar a todos. A todos. Ninguém poderia ser indiferente a esse amor. E ele não queria que ninguém fosse indiferente, ele não queria ser indiferente a ninguém. É essa qualidade de amor que nós precisamos pedir a Deus. Que nós não sejamos indiferentes à dor do mundo, à dor da humanidade, à dor dos jovens, à dor das famílias, à dor dos pobres. Nós somos às vezes egoisticamente centralizados na nossa dor. Parece que não existe dor maior do que a nossa, e nós somos tão enganados. Porque existem dores muito maiores do que a nossa.
Mas existe um amor maior do que a nossa dor e a maior dor do mundo. Porque foi a dor do Filho de Deus na cruz que nos amou tanto e deu a sua vida por nós. E esse amor e essa dor salvou o mundo. E para evangelizar o mundo de hoje, nós não temos como evangelizar de outra forma, a não ser amando assim o homem de hoje, a humanidade de hoje do jeito que ela é, com as suas fraquezas, com as suas debilidades, com seus limites, com seus pecados. Porque, afinal de contas, quem nós somos? Ninguém aqui é marciano. Tem algum marciano aqui? Não. Nós somos desse tempo, desse planeta, desse mundo. Padecemos as mesmas dores que essa humanidade padece. E fomos visitados pela misericórdia de Deus. Por isso, se fomos misericordiados, nós precisamos dar de graça o que de graça recebemos. A dor do homem de hoje não pode nos ser indiferente. Se fomos amados por Deus, e quem foi amado por Deus, primeiro diga que eu, diga na sua língua. Se fomos amados por eles, se fomos misericordiados por ele, quem foi, diga eu. Da mesma forma, nós precisamos transbordar isso, dar de graça o que de graça recebemos. E por isso nós precisamos sair daqui com o nosso coração pedindo a Deus essa graça, de que a dor do outro não seja do outro, seja minha também. Eu ame de tal forma aquela pessoa que a dor dele, eu não digo ó bichinho, coitadinho, mas se torne a tradução em bichinho, coitadinho, mas a dor do outro se torne a minha. E com o amor com o qual Deus me ama, eu posso ser instrumento para amar, consolar, curar e salvar para Cristo esse homem de hoje, essa mulher de hoje, esse jovem de hoje, essa família de hoje, esses pobres de hoje. Que nosso Senhor nos dê essa graça. Recebamos Jesus no meio de nós e cantemos juntos, para que Ele nos abençoe com o fogo do amor divino e nos envie para essa nova etapa, esse novo tempo missionário na comunidade católica Shalom. Queimo de amor por ti, Jesus. Aplaudamos forte. In English. Senhor Jesus, nós estamos aqui na Tua presença, depois de dias tão intensos, de tantas graças, tantas bênçãos, tantas experiências, tantas palavras, tanta fraternidade, coisas que nem podíamos imaginar, Jesus. E agora estamos aqui na casa deste teu servo, Francisco. Nestas terras, ele gritou que o amor não era amado.
nestas terras, Ele foi ferido pelo amor. Destas terras, Ele partiu. Partiu para anunciar este amor. Não, nada o deteve, nem os seus limites, nem a sua fragilidade, nem a sua incapacidade, porque o teu amor era mais forte. Jesus, nós também aqui somos pobres, somos pequenos. Tu sabes o quanto somos, mas é na nossa pobreza, inclusive apresentando os nossos pecados a Ti, é que nós pedimos que o Teu fogo venha, queime, que o fogo do céu venha sobre as nossas pobres ofertas, incendeie o nosso coração e nos torne fecundos no mundo, evangelizadores, missionários, santos. Ousamos te pedir, Senhor, esta graça de sermos santos. Ousamos, Senhor, te pedir esta graça, torna-nos santos. Ousamos, Senhor, te pedir o que não conseguimos fazer por nós mesmos, torna-nos santos e faz-nos sair de nós mesmos para Ti e para os outros, dando de graça a alegria e a felicidade da nossa vida, que és Tu mesmo, diante de um mundo tão necessitado do Teu amor e da Tua misericórdia. Meu irmão, minha irmã, abra os seus lábios e livremente faça a oração, o clamor que vem de dentro do seu coração. Esse louvor que surge espontâneo dos nossos lábios deve crescer. Deixa esse louvor crescer. O Espírito Santo está passando no meio de nós, está renovando o batismo no Espírito Santo. E esse louvor que brota dos nossos lábios vem do Espírito, vem do Espírito. Te louvamos, Senhor, pela Tua misericórdia que age no meio de nós. Nós experimentamos de Ti, nós experimentamos da Tua graça que nos envolve, que nos salva. Obrigada, Senhor, por nos teres escolhido, como escolheste a Francisco. Ele que era pequeno, nós que também somos pequenos, que não temos nada para Te oferecer.
mas queremos, Senhor, te dar a nossa vida em louvor. Queremos te dar a nossa vida em gratidão pela misericórdia, pela tua misericórdia derramada em nossas vidas. Obrigada porque todos os dias nós somos erguidos por ti. Obrigada porque todos os dias nós podemos beijar o nosso tal e dizer obrigado. Obrigado por nos teres escolhido. Obrigado por teres derramado a tua misericórdia sobre nós. O Senhor me dá uma palavra interior, onde Ele nos diz: não tenham medo, não tenham medo. E me recorda a passagem do Evangelho: não tenha medo, pequeno rebanho, não tenham medo, não tenham medo. Enquanto vocês forem pequenos nas minhas mãos, eu os guardarei, eu os capacitarei, eu os impulsionarei. Não tenham medo, permaneçam em mim, permaneçam em mim, confiem em mim, confiem em mim, permaneçam em mim. Preparemos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento, nos ajoelhando e cantando juntos o tão sublime. Aqueles que podem, se ajoelhem. Nostri sensi e la fede come voti dei nostri sensi. Gloria, lode e potenza, onore e benedizione siano date alla Santa Eterna Trinità, al Padre e al Figlio, col Santo Spirito, al Padre e al Figlio, col Santo Spirito. Hai dato loro il pane disceso dal cielo, che porta in sé ogni dolcezza. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che nel mirabile sacramento dell'Eucaristia
ci hai lasciato il memoriale della tua Pasqua. Fa che adoriamo con viva fede il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, per sentire sempre in noi i benefici della redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. E cheios de gratidão, aplaudamos o Senhor. Cantamos insieme, cantando juntos, glorifiquemos ao Senhor. Altíssimo, onipotente, bom Senhor, sua bênção, louvor, glória e honra, és digno de todo amor, só tu és. Altíssimo, onipotente, bom Senhor, só Deus são louvor, glória e honra, digno de todo amor, só tu Tá aí, gente. Esse foi o nosso especial Fazendo Barulho de Convenção Shalom 40 anos. Nós acabamos de acompanhar as imagens do último dia, o dia de envio missionário na cidade de Assis. Vivemos os momentos com o Santo Padre Papa Francisco na Sala Paulo VI. Também outras basílicas de Roma nós pudemos contemplar no programa de hoje. São Paulo Fora dos Muros, São João de Latrão e também a Basílica de Santa Maria Maior, onde nós tivemos o Dia Mariano. E a gente quer convidar você a ter acesso a mais conteúdos, matérias exclusivas no nosso canal, no Com Shalom, no YouTube. E lá nós temos as pregações, homilias dos cardeais, bispos que participaram desta convenção Shalom junto conosco, e foi uma graça muito grande. Fazendo Barulho volta no próximo sábado, a partir das 11 da noite. A gente se encontra aqui na Rede Vida de televisão, Rede Shalom de rádio, também no YouTube. Shalom, Deus Shalom. abençoe, irmão.